O Mães pela Diversidade é um grupo nacional e a gente já está em quase todos os estados brasileiros. Então é um grupo que está se expandindo bastante. Não é um grupo só de mães. Às vezes a gente fala Mães pela Diversidade e acham que é um grupo só de mães. É um grupo de mães e pais de pessoas LGBTIs. A figura da mãe dentro da sociedade, ela também ela tem um espaço assim, de leitura e de fala que nos favorece. A gente tem que aproveitar essa possibilidade, né, de poder se expressar e colocar, né, as nossas reivindicações. Eu descobri, dentro desse mergulho que eu tive que dar, que ali sempre teve o filho que eu amava. E isso era o mais importante. Perceber no olhar dele uma libertação e um sentimento assim de olha, eu posso contar contigo, mãe. Eu acho que foi indescritível, sabe? E o movimento de mães, ele começou justamente para lutar pelos direitos dos nossos filhos, né? A gente está apoiando os nossos filhos, caminhando ao lado deles. É importante a luta, né? Pela igualdade, pelo respeito, por leis. E, de repente, também se desdobraram outras questões internas minhas, como ser humano, com relação a direitos, que eu costumo dizer para o Rafael, meu filho, assim, olha, você abriu uma porta que, de repente, tinham várias outras portas e eu nunca mais voltei a ser a mesma.